para dar vazão à grande quantidade de água que foram abertas todas as comportas da represa do Funil, que está com uma vazão de 2 mil metros cúbicos de água por segundo, volume considerado recorde para a média de janeiro. O gerente de planejamento energético da CEMIG explica como funcionam as três usinas. Dessas três usinas, duas são chamadas de usinas do tipo fio d'água. Toda água que chega, passa, ela não tem capacidade de guardar. Mas uma tem o tipo de reservatório chamado de acumular água, que é a usina de Camargos. Nesse reservatório, a gente pode ajudar a reduzir o efeito das enchentes nessa época de chuva. Como que a gente faz isso? Antes das chuvas, a gente rebaixa o nível do reservatório, bem antes das chuvas, deixa aquele volume ali vazio para esperar uma enchente chegar. Quando ela chegar, você vai guardando ela dentro do reservatório e vai liberando uma quantidade bem menor até que a situação abaixe numa determinada cidade que você quer proteger esteja mais tranquila. Ribeirão Vermelho, primeira cidade abaixo da hidrelétrica do Funil, ficou debaixo d'água. O motivo da enchente no município, segundo Marcelo, se deve às cheias do Rio das Mortes e Capivari. O que aconteceu em Ribeirão Vermelho é que entre as usinas e a própria cidade existem rios que não têm reservatório para ajudar a segurar a água deles. Então é o Rio das Mortes, que passa ali em São João del Rei Barbacena, e o Rio Capivari. Esses rios, nós tivemos assim grandes enchentes neles. E, na verdade, são esses rios que estão levando a maior quantidade de água que está chegando em Ribeirão Vermelho. Então, desse ponto de vista, não há muito o que fazer. Tem que esperar esses rios baixarem. Eles estão abaixando, mas é um processo mais lento, porque choveu uma quantidade muito grande.